E aí meninas, eu tô com mais um vídeo no meu canal. E hoje é como transformar o cabelo da sua boneca ruim, ruim em um cabelo bom. E bem, para nós começarmos, você vai precisar de uma boneca. Aqui. Daí você tira a roupa dela. E você pega dois tipos de pente. Um pente mais grosso e outro mais fininho. Daí você penteia. Eu vou aqui penteando e vocês vão ver. Você tira todos os nós que tiver. Ó. Tem bastante nó aqui, mas tudo bem. Bem, eu já penteei aqui, ó. Tá vendo? Já melhorou um pouquinho. E agora eu vou fazer nesse cabelo aqui, ó. Pra esse cabelo é o pente mais fininho. Pra esse cabelo aqui, ó, mais grosso, assim, maiorzão, é o pente mais grosso. Agora eu vou pentear esse cabelo. Tá vendo? Penteei. Depois de pentear, você vai pro banheiro ou para algum lugar da sua casa que tenha shampoo e creme. Você vem com os dois pentes e com as suas bonecas. Tá aprontando, menina? Mas com tanta oferta, o problema é por onde devo começar. Eu vou lá pegar o shampoo e creme. Plaza Maior é a maior praça de Madrid. É cheia de turistas e parece ser famosa por uma comida de rua. Não deu certo, mas nós comemos. Opa, daí você pega a sua boneca, lava o cabelo dela aqui na pia mesmo. Ó, lavando suas manguetas. Daí você molha o cabelo dela bem. O arroz está de bolinho, virado para feijão. O feijão está virado. Daí você pega um shampoo e um creme e passa o cabelo dessa boneca. Não liga se aparecer algumas vezes, porque eu tô na casa da minha avó e falam demais aqui. Então, depois, lavou o cabelo dessa boneca aqui, ó. Você fecha a torneira. Que? Hã?
você pega o shampoo e você coloca na tua mão, bastante assim, e passa um cabelo na sua boneca. Depois de você fazer isso, fazer a espuma, você tira a espuma aqui. Olha quanta espuma. Daí você lava o cabelo. Da boneca, né? Tira o shampoo. Depois que você tirou, você fecha a torneira para não gastar água, né? Daí você passa o creme. Ó, coloquei na tua mão. O creme pode ser um pouquinho mais. Ó. Daí você passa no cabelo de sua boneca. Passa e faz massagem. Dá medidas. Aqui, ó. Nossa, vocês precisavam estar aqui só pra sentir o cheiro disso. Daí você vem com o pente e penteia o cabelo da sua boneca. Daí você penteia. Tá vendo? Você penteou. Daí, enquanto você lava o cabelo da sua outra boneca, que é
meu caso, né? Você deixa o cabelo dessa samba aí do lado. Daí você vem e faz a mesma coisa com a sua outra boneca. E pronto, esse foi o tutorial de hoje. Depois eu já volto com vocês fazer o resto. Tchau!